siete? Sei que estou búzda? Não! Estou de minha bom, hã? Fuuu! É. Cuxia de? Onde? Cuxa, deixa aqui, amém. Feti torcena. Para má. Bum. Aí, gente, que louco? Chor, hã? Desculpiam, desviarega, mas é magnésia. Para má. É, quando aí? Ali. Ali, muito chor. Ah, ha, ha. Hã? Limio, chegou, está bom? Limio, está bom. Mas com o leite de escó. Ah? Escó de rede. Calma. Ah, estás aqui, né? Acolha-me! Busquei! Mas busquei. Se falta... Estás aqui, é? Ah, está. Agora, vem, só